Haiti completa 100 anos. Uma trajetória construída por imigrantes, empreendedores e estudiosos. No depoimento de hoje, você vai acompanhar a história de um professor que só em sala de aula atuou por 57 anos. Ele também foi um dos fundadores do movimento familiar cristão na cidade. Acompanhe agora a história de Adroaldo Lise. Eu nasci no interior do município de Erechim, o interior do interior, porque tem uma capelinha no quilômetro 14 da estrada que vai para Jaguareté, e ali havia uma linha que hoje acho que não se chama mais por esse nome, era a linha Panceira na época, e eu nasci na metade, mais ou menos, daquela linha. E vivi até os quase os 8 anos lá. E eu lembro com nitidez a caminhada da mudança nossa para virmos até onde agora é o prédio. Prédio 10 da URI, ali era a nossa casa. Aquele terreno era da Associação Rural e o meu pai foi convidado pelo padre Benjamin Busato, na época era o vigário aqui de Erechim, para criar animais que pudessem melhorar um pouco as raças dos animais dos agricultores, que eles tinham só aquele porco preto que levava 2 anos para ficar pronto. Então, o padre Benjamin Busato conseguiu trazer conjuntos de suínos de uma raça faixa branca, porque era um porco que tinha uma faixa sobre a paleta, uma faixa branca. Ele era mais rápido para crescer, e a mesma coisa com frangos, porque os frangos no interior cruzado, diziam que eram cruzados com jacu, eram muito pequenininhos, né? Então eu me lembro que o padre Benjamin Busato trouxe dúzias de ovos para a gente começar a reproduzir a fim de depois distribuir dúzias de ovos para o interior para poderem começar a melhorar os frangos. Eu me lembro que a viagem para a cidade foi uma epopeia para mim. Imagina, eram 3 carroças seguindo a passo dos cavalos. Passamos pelo povoado do quilômetro 14 e depois seguindo as margens do Rio Dourado, que para mim era um grande rio, a gente não tinha visto outro, e depois a subida da Volta Grande, a passagem pela última ponte, que se chamava Ponte da Negra Velha. Os mais antigos devem se lembrar dessa mulher que vivia perto dessa ponte, agora é pertinho de onde estão os Zulian com a postura, né? Eles trabalham com galinhas de postura. Ali perto, do lado direito da estrada, havia uma ponte, hoje ela desapareceu, e ali vivia aquela mulher que ninguém sabia de onde ela tinha vindo, como ela tinha se estabelecido ali, né? Ali a gente começava a subida da Volta Grande, que não era como é hoje, ela fazia uma curva muito maior, e a gente passava pelas pedreiras, onde o pessoal ainda tirava pedra para construção. E me lembro que quando passamos na frente da cervejaria Balvede, eu me lembrava de que nas festas de igreja, o pai comprava gasosa para a gente. E isso era uma coisa maravilhosa, né? E quando eu estava passando ali na frente, eu pensei, como eram felizes os filhos
do dono da cervejaria que podiam tomar todos os dias. Eram as ideias de criança. Ali subimos, atravessamos os trilhos, passamos na frente da Brigada Militar, onde hoje é o INSS, contornamos a Praça da Bandeira, que na época era o lugar onde todo mundo amarrava o cavalo. Ali era o lugar onde quem vinha fazer compra... Claro, toda a cidade ainda não tinha um palmo de calçamento, né? Em 1943. Era tudo chão. E a gente achava muito normal que fosse assim. E ali nós nos embretamos a Avenida 7 abaixo, que também ela era muito diferente. Era cheia de sobe e desce a Avenida 7. Chegando no portão onde hoje é a Cúria, a gente entrava ali e seguia até um lugar um pouquinho mais alto, porque todo aquele terreno onde agora é o seminário e grande parte de todo o terreno da URI pertenciam à associação rural de quem o padre Benjamin Busato era presidente. Então, lá tínhamos uma casa, mas tinham construído uma casa, mas não havia absolutamente mais nada. Então, a gente tinha trazido porco, galinha, tudo, teve que ficar embaixo da casa à noite e no dia seguinte a gente derrubava pinheiro para rachar e fazer as tabuinhas. Era uma industriazinha que, com dois ferros, se fazia as tabuinhas para fazer o coberto. Eu sei que o galinheiro, no dia seguinte, estava pronto. Agora, o resto, depois demorou. Então, galpão, chiqueiros, tudo. E a gente se estabeleceu ali. E era tudo curiosidade, porque na nossa terra, onde eu nasci, havia pouca água. E ali havia banhado e quantidade de água, como até hoje ainda tem ali. Então, era uma festa para a gente. Quando chegou o mês de fevereiro de 1944, eu comecei a ir para aula. Era no Colégio São José, ele era na época todo de madeira, eram pavilhões de madeira de dois pisos, e ali eu fiz o primeiro e segundo ano. Me lembro da irmã Bem-vinda, que era professora, e depois, então, quando eu passei para o Medianeira, que fazia terceiro, quarto ano e depois seguiria adiante, no Medianeira a gente começava a aula às 8 horas da manhã. Antes das 8 horas da manhã eu tinha uma tarefa obrigatória, eu tinha que no escuro pegar o cavalo. Meu irmão encilhava o cavalo porque nós vivíamos, acima de tudo, do leite. Tinha uma porção de vacas, o pai, a mãe, minha irmã mais velha iam tirar leite. O meu irmão encilhava o cavalo que eu tinha buscado e ali ia eu para a cidade, de casa em casa, entregar o leite. Era a forma, na época não existia nem sonho de leite pasteurizado, né? Eu me lembro do cuidado que a mãe tinha com tudo o que se referisse ao leite para que tivesse a maior higiene possível. Por isso, na época, eu chegava a entregar leite para o Hospital de Caridade, para o Hotel Parente e para uma porção de famílias. Eu tinha que entregar o leite e seguir rapidamente para casa. Pulava do cavalo, comia alguma coisa, pegava os livros e a pé eu tinha que chegar no Medianeiro. E não podia chegar atrasado, né? O irmão Clotário não perdoava. Mas eu nunca chegava atrasado, sempre dava tempo de chegar na hora. Eu lembro que naquela esquina abaixo do Medianeiro, onde agora tem a
medicina diagnóstica ali, era um banhado cheio de gengibre plantado ali. Então, quando chovia, eu sempre trazia um sapato embaixo do braço e ali eu deixava o sapato sujo no meio daquele gengibre e botava o sapato limpo para poder entrar na aula. Era a forma de... Quando eu fiz o quarto ano primário, eu julguei que eu tinha vocação para ser sacerdote. E ali a gente não tinha condições para pagar, por exemplo, porque era pago, diferente de hoje que a diocese paga para os seminaristas, na época a família que tinha que pagar e nós não tínhamos condições. E então o falecido Giocondo Panuncelli se encarregou, ele assumiu os gastos que tivesse. E ali eu ia de trem, não havia estrada para ir a Santa Maria. De trem eu saía de Erechim e ia a Santa Maria. A gente saía pelas 5 horas da tarde daqui e chegava pelas 8 no outro dia em Santa Maria. Estudei em Santa Maria durante 5 anos e a base de toda a minha formação, a formação de caráter, tudo, eu devo aos jesuítas, que eram os que dirigiam o seminário. Era de muita leitura, era de amor ao estudo, de amor à oração, afinal, de engajamento naquilo que a gente fazia. Isso tudo eu devo, em grande parte, à formação que eu tive com os jesuítas. Posteriormente, estudei em Caxias, no Seminário Nossa Senhora Aparecida, próximo, bem próximo, ele é pegado aonde está a Festa da Uva, hoje em Caxias. E depois eu estudei 2 anos em Viamão. E lá eu me convenci que não era o meu caminho. Nem concluí lá sequer o curso de filosofia, quando eu fui amadurecendo e percebendo que não era isso. Eu voltei, fui falar com o bispo, que era Dom Cláudio Kolling, e ele disse, olha, Deus chama a pessoa para onde ele quer. Quem sabe ele te quer um leigo bem formado. Ele me deu uma bênção e disse, vai para o mundo, meu filho. E eu comecei em 1958 a lecionar. A minha vida foi praticamente dentro de sala de aula. Se eu tinha começado estudando primeiro e depois tinha passado todos esses anos estudando, eu comecei a lecionar e, ao mesmo tempo, eu comecei a concluir a faculdade em Passo Fundo. Aí, depois, eu complementei História e comecei lecionando no Medianeira, onde eu tinha saído. Depois eu lecionei no Colégio Mantovani durante uma porção de anos, no Agrícola, de que eu guardo lembranças maravilhosas do Colégio Agrícola. Era ainda só ginásio agrícola na época. Quando eu estava lá é que nós colocamos o nome, Ângelo Emílio Grando. Depois lecionei na Escola Barão do Rio Branco, no São José, e em 1969, um grupo de visionários começamos o ensino superior em Erechim. Embora eu, desde 72 a 76, tenha sido chamado para ser diretor da escola em Lau, que na época eram 3 escolas, era Ginásio dos Subúrbios, Grupo Escolar dos Subúrbios, e atrás havia um prédio onde está a igrejinha do
Espírito Santo, eu acho. Havia a escola Joaquim Pedro Salgado Filho. Não, era Lar Escola. Lar Escola. E dessas 13 eu tive que fazer toda a papelada para transformá-las numa única escola, que foi que é a escola em Lau, que hoje tem segundo grau e que está pujante ali. E que eu tenho orgulho de ter trabalhado nela. A escola São José foi o primeiro lugar onde o ensino superior começou. Nós começamos com as turmas alugando 2 a 3 salas e um salão. Depois de pouco tempo, as irmãs disseram que não podiam mais, depois de 1 ano, não podiam mais nos alugar as salas. Conseguimos alugar a escola normal, rural, que havia, que era das Comunidades de Santo Agostinho. Nós fomos para lá, em seguida, com a ajuda de um prefeito que tinha uma visão muito grande a respeito de educação, embora ele não tivesse grande instrução, ele, mas ele tinha uma visão do que significaria para Erechim o curso superior aqui. E ele foi o fiador na compra da escola. Nós éramos ainda ligados como uma extensão de Passo Fundo. Depois passou a ser a FAPES. E o trabalho, o número de cursos começou a aumentar vertiginosamente. E você começou a pensar em universidade. Só que era difícil pensar numa universidade Erechim sozinho. E ali, falecido João Daltartas, Bertilo Broto, um grupo, começaram a trabalhar em contatos com Frederico Westphalen, com Santo Ângelo, principalmente esses dois lugares, e se viabilizou uma maneira de criar uma universidade regional, que era uma coisa nova até para o Ministério. E essa universidade regional passou a ter a fundação em Santo Ângelo, a reitoria aqui, e o primeiro reitor foi de Frederico. Então, assim, todo mundo ficava contemplado e se começou. E eu trabalhei na universidade com grande alegria, porque a gente via o que isso ia transformando a nossa região até completar 80 anos. Ali é a idade limite, né? Com muita alegria eu trabalhei nisso. Era uma cidade muito diferente de hoje, mas muito diferente. Em primeiro lugar, eu já tinha falado, não tinha calçamento em lugar nenhum. Outra, o quadro da cidade, ele ia até a Rua Espírito Santo, para o sul. E não existia São Cristóvão, ou ao redor do grupo escolar, na época, Presidente Vargas, que depois seria chamado de Subúrbios, era o Morro da Polícia, porque o pessoal que morava por aí era um lugar que dava bastante alteração e tal, então chamavam de Morro da Polícia. E terminava, depois havia mato para fora disso. Além do Mato da Comissão, que é o nosso pulmão de Erechim, era chamado de Mato da Comissão, não havia cidade. A cidade terminava ali pelo Hospital de Caridade, por aí, e eu me lembro dos imensos ervais que seguiam dali, naquelas encostas onde hoje está a sede da Corsan,
por ali, dali adiante, né, até o cemitério, era tudo erval, tinha sido derrubado o mato, mas tinha sido preservada a erva mate. Então eram árvores nativas, grossas, de 4, 5 metros de altura. E eu me lembro como ficava triste quando os ervateiros, os mateiros, como eram chamados, eles tiravam todas as folhas, né, para aproveitamento exatamente da erva. A Rua Itália tinha um quarteirão, depois ali havia uma pedreira em pleno funcionamento. Onde hoje está o cartório Pôncio, ali eles tiravam pedra. Se a gente observa, percebe ainda os muros de pedra. Eu me lembro deles fazendo tiros, eles faziam com pólvora para não incomodar muito, né? E onde eles atiravam para conseguirem as pedras. Adiante, quando chegava embaixo, onde hoje é Máquinas Weichenfelder, havia um riacho que passava e havia duas tábuas pregadas uma na outra que serviam de ponte por onde a gente passava para ir até o Hospital Santa Terezinha, que era novo lá. Antes do Hospital Santa Terezinha, ele ficava perto dos Massinhan. Aliás, as empresas da época que eu me lembro eram os Massinhan, Madaloso, Menegatti, Donida, grandes, não havia muitas, né? Claro, a maior de todas ainda era Panocelli, havia os Hoffmann, era a economia grande da época, né? Havia os Donida, que lidavam com madeira, né? Dalzot, que fabricavam as camas anglo-azul, eram camas com... Claro, o colchão todo era de clina, né? Era feito. Não existia espuma. E na época que a gente veio para a cidade, era a época da guerra. Então eu me lembro algumas coisas do que acontecia nessa época da guerra. A dificuldade de conseguir querosene e sal era muito grande. Querosene é óbvio porque com os Estados Unidos em guerra era difícil de liberar em qualquer tipo de combustível. Então, através da Associação Rural, o Padre Benjamin Busato conseguia querosene, que era distribuído 1 litro para cada morador, né, que era associado na associação. E a mesma coisa o sal, porque no Nordeste era uma base militar dos Estados Unidos. Na guerra, quando a guerra teve aquela etapa do Norte da África. Então, isso eram coisas muito difíceis de se conseguir. E gasolina também era muito difícil. Eu me lembro que o Padre Benjamin Busato tinha um motociclo. Não era uma moto, como a gente diz hoje, era um motociclo. E ele vinha quase todos os dias, ele vinha lá para ver como é que andavam as coisas. E ele foi um incentivador da modernização de toda a região. Um dia ele apareceu lá e chamou meu pai e disse: Mário, sabe o que é isso aqui? Ele tinha um saquinho desse tamanho. E ele abriu e mostrou, o pai disse: parece uma ervilha, disse, mas só que é de outra cor. Ele disse: isso aqui é soja. Meu pai disse: o que é isso? Ele disse: isso aqui vai ser o alimento da humanidade no futuro. Planta isso aqui. Como que eu vou plantar? Planta como se você plantasse feijão. Aduba bem e planta. Aí o pai plantou e deu bastante. Aí nós tentamos dar para as galinhas, elas não comiam. O porco também não. Então a gente fervia
Os porcos comiam, mas aí perdiam as pernas depois. E ele tinha mandado a gente fazer um monte de saquinhos, a minha mãe costurou, cada um com mais ou menos 1 quilo de semente e distribuiu para os agricultores. No ano seguinte, eles estavam todos furiosos da vida. Que droga é essa? Que só faz mal para os animais. E desapareceu a soja durante anos aqui da região, né? Que só veio através daquilo e depois sumiu. Depois viria a onda da soja de novo. Outra coisa curiosa, quem tinha automóvel ou caminhãozinho, como é que poderia funcionar se não conseguia um combustível? Era com gasogênio. Chamavam de gás pobre. Se a gente observa nas oficinas, eles têm hoje aqueles bujões onde eles usam carbureto de cálcio para junto com oxigênio, soldar, né? Era um tipo daqueles bujões que eram colocados no automóvel ou no caminhãozinho, enchiam de carvão, no meio havia uma parte cheia de água, por onde o gás que se formava na combustão, ele era filtrado para poder movimentar daí os veículos. Mas ele tinha tão pouca força que eu me lembro que da frente do portão por onde a gente entrava, havia uma subida para ir para onde hoje está a EMA ali, onde era em Cássel antes. Ali havia uma subida bem forte. Os caminhõezinhos faziam a volta e subiam de ré, que tinha mais redução, daí tinham que subir de ré para conseguirem subir. Qualquer tipo de acidente, um pouquinho de aclive maior, eles não conseguiam subir. Em 1959, eu comecei a namorar aquela que seria minha esposa, Ivete. Nós fomos fazer um encontro para noivos. Veio um casal de Porto Alegre para dar esse primeiro encontro para noivos de Erechim. E eu me entusiasmei tanto que nós formamos uma equipe de noivos do Movimento Familiar Cristão. Eu nunca mais deixei de pertencer a esse movimento. Diversas vezes fui até forçado a assumir a coordenação desse movimento que nos levava para tudo quanto era lugar, para cursos para noivos, para encontros com casais, com peças de teatro que a gente fazia na época. E a rigor de, como a diocese era Passo Fundo, de Guaporé a Marcelino Ramos, não tem um lugar que meus filhos pequenos não tenham conhecido nos domingos, porque a gente levava eles junto para dar aqueles encontros para noivos. E além dos encontros para noivos, havia então palestras para casais, seminários para casais, depois encontros conjugais. A gente sempre procurou trabalhar em prol da família, porque depois da guerra, toda a realidade social da família mudou. Claro, a grande quantidade de pessoas, não tanto aqui no Brasil, mas vocês sabem que com os meios de comunicação, aquilo que acontece fora, em pouco tempo, é incorporado aqui. Mas Estados Unidos e Europa, grande parte das famílias perderam o chefe da família. Então, ou quando eles voltavam da guerra, depois de tantos anos, os filhos nem conheciam mais os pais. E aquele padrão de família patriarcal que havia até ali, desmoronou.
E então era necessário ainda encontrar que tipo de valores devem continuar na família. São coisas que eu, inclusive, acho que até hoje são atuais e são discutidas, né? O que são valores permanentes numa família? E eu me dediquei de corpo e alma a isso. Trabalhei desde 1961 até agora, eu faço parte do Movimento Familiar Cristão com muita alegria. Além de diretor do Colégio Inlau, eu fui delegado adjunto, junto com Armando Grando, da Delegacia de Educação durante 5 anos, mas não foi o melhor período da minha vida, eu diria, porque a minha vocação sempre foi sala de aula. Eu acho que há duas coisas na educação, né, que têm que ser distinguidas. Uma, a dos que escrevem e fundamentam e fazem toda a fundamentação, são as pessoas teóricas da educação. E eu me sinto muito mais à vontade, e me senti a vida inteira muito mais à vontade, como soldado na linha de frente, na sala de aula. Sempre adorei estar em sala de aula com alunos, porque ali você vê o milagre da mudança nos alunos. Você vê eles começando a mudar, começando a escolher caminhos, começando a criar a sua própria personalidade. E isso sempre me fascinou também. A gente vê crescendo, já cresceu muito mais rapidamente, né? Houve períodos de progresso muito maior, né? Mas ainda assim me parece uma cidade ótima para a gente morar. Se ainda há ainda problema, alguma coisa de desemprego, mas nós tivemos tempo em que se importava trabalhadores de fora, né? E me parece que a vocação de Erechim deveria ser não de se tornar uma grande cidade, mas de se tornar uma cidade feliz, cada vez mais feliz. Uma cidade onde as pessoas se sintam bem em morar e se sintam bem em conviver. Não são todas as cidades em que a gente pode andar tranquilo, né, tomar chimarrão na calçada, como eu vejo na Avenida 15 de Novembro, onde eu moro, grupos, né, que descem e ali no meio da calçada, à noite, tomam chimarrão até as 10 horas e ficam jogando conversa fora, numa coisa que eu acho de maravilhoso, né? Isso forma o espírito de comunidade. E espero que Erechim não perca isso. A par de toda a tecnologia, de todo o progresso, hoje temos já não sei quantas instituições que nos habilitam a cursos superiores aqui, tudo isso maravilhoso, agora que não se perca o sentido de comunidade, porque é a comunidade que traz alegria de conviver e felicidade. A colaboração que eu pude dar na minha vida para Erechim foi de estar dos 100 anos que Erechim vai completar agora essa semana. Eu passei 57 anos e meio ensinando. Essa foi a contribuição que eu pude dar, e o que eu mais gostaria era de ver que a sociedade, não apenas o poder público, que a gente já está cansado de ver o sofrimento que é, porque passa todo o magistério e automaticamente toda a educação, né? Mas que a sociedade valorize o professor. Porque não há tecnologia que substitua o professor.
pode ajudar, são instrumentos complementares ótimos que existem, mas não substituem o professor, não substituem a convivência, a troca de experiências em que professor e aluno saem ganhando todo dia e que é tão fascinante porque é isso que causa e produz o progresso da própria humanidade. Muito obrigado. Fazemos juntos. Primeiro por instinto. E depois, quem sabe, por amizade. Por carinho. E também por tradição. Por amor. Por você. E por cada um de nós. Fazer juntos. Porque gente que coopera, cresce. A Clanel é referência em uniformes profissionais. Além de ser uma das maiores empresas no segmento de confecções no sul do Brasil, com mais de 30 anos no mercado, busca oferecer sempre as melhores alternativas. Clanel, evolução constante para melhor atender você. Na Rua Machado de Assis, 295. Santa Mônica disponibiliza exames de ressonância magnética em equipamento de última geração. Também conta com carro de anestesia em exames de média e alta complexidade em adultos claustrofóbicos e pediátricos. Santa Mônica Imagem, confiança no diagnóstico. Uma ótica que nasceu em Erechim e há mais de 20 anos inova no mercado. Laboratório próprio e garantia de qualidade. Ótica Paulo, no coração de Erechim. As melhores marcas de óculos de sol, óculos de grau e relógios. Seu Gonçalo queria que curtissem suas fotos nas redes sociais. Então começou a postar selfie com sorriso, selfie depois do treino, até selfie da selfie ele já fez. Sabe o que ele mais curte em tanta selfie? Mudar o cenário. Oh. O Sesc tem muitos jeitos para você ser feliz. Pacotes turísticos durante o ano todo. Rio de Janeiro, Salvador, Bonito, Caldas Novas, Torres e muito mais. Vá até uma unidade do Sesc ou acesse o site.